Fala pessoal, beleza? Tô trazendo um vídeo novo hoje aqui pro canal. Já trouxe ele pro canal uma vez, né? O Mortal Kombat X. Tô trazendo ele novamente. E hoje eu vou trazer pra vocês. Eu joguei um pouquinho, vai. Digamos que eu joguei ele um tanto razoável. Tá, o modo desafio aqui e tal. Esse modo aqui não tava aberto. Aí tem o modo de batalha, que é o meu, que é o aventura e guerra de facções. Hoje eu vou trazer um vídeo hoje sobre guerra de facções. Eu vou, ó, pode ver que eu tive umas vitórias, derrota e tal. Essa derrota aqui não fui eu, alguém deve ter jogado pra mim aqui, entendeu? Que eu não sou derrotado, é difícil, difícil. Aqui, ó. Batalha fatal. Tem batalha difícil, batalha normal, batalha rápida. Eu vou fazer um vídeo hoje sobre batalha fatal. Fazer um vídeo completo, vou ver até onde eu chego. Olha lá, são 7 lutas. E vamos que vamos, tá? Num, acho que provavelmente deve estar sendo umas pessoas que jogam online assim. Que tipo, eu tô achando. Eles não estão jogando online contra mim. É meio que o computador joga por eles, mas são os personagens deles, entendeu? Que não vou derrotar, eu vou enfrentar esse viu aí. Entendeu? Vou enfrentar os 3 personagens dele. Agora no modo online. É isso aí, seus cachoeiras, cachoeiras. E vamos lá para a luta. Olha o Sub-Zero. Altura do jogo. Tá bom, 2 palitinhos. Vamos lá, né? Espero que vocês gostem, hein, mano. Esse jogo é muito top e é pro Android, para. Pera. Vamos lá, toma, toma. Cara, muito fácil, meu. Nossa. Opa, muito fácil na defesa. Mas eles estão. Ah, não acredito. Ah, não, filho da mãe. Ah, não. Você vai tomar já um combo aqui do Scorpion. Que eu já errei, não sei como. Filha da mãe fica defendendo, aí não. Nossa, ela já chegou já de que. Eita! Nossa, você já era, parceiro. Isso é maldade. E eu errei ainda 7%, cara. Ela morreu. 7%. Eu apertei o botão nada a ver aqui, mas ele deu um caicatum nela. Eita! Ah, não. Opa, especial. Já era o Kenshin, já era, já era. Já era. Meu último aqui, ó. Nem joguei, nem precisei escolher outro personagem. Nem joguei com Jin.
Kung Jin. Eu li aqui, eu sou fã, nota 10. Olha lá, Scorpius, Zero e Scorpio, beleza? Eu acho do meio muito foda, velho. Muito louco. O primeiro é que eu não gostei, tipo, eu não. Sei lá, eu conheço o Sub-Zero e o Scorpio com aquela máscara, cara de doido. Quando eles ficam humanos, assim, normal, não vejo graça. Acho que, sei lá, não é. Eu conheço o Sub-Zero como é o Sub-Zero, muito louco. Com as máscaras na cara, com os olhos azul. Entendeu? Aí você tira aquela máscara, aquela cara de caveira, cê é louco. Fight. Falta defesa, meu. Aí, ó. Tomando um cacete. Nossa, eu tô muito ruim aqui pra apertar o botão. Aí, agora. Esse Scorpio também é muito foda, velho. Vai. Cara, pessoal, acho que o vídeo vai ficar muito simples, porque é muito fácil. Ô, filha da mãe. Apertei duas vezes aqui, acabou indo de qualquer jeito. Morri. Morri. Morreu. Cara, minha Sonya Blade, velho, tá muito apelona. Tipo, ela tá muito apelona. Acho que é o meu primeiro personagem que eu peguei. Assim, entendeu? Pra dar um grau pra Sonya Blade. Level 32 ela tá. Tá apelona. Tá bem? Olha lá, agora é o Scorpio Infernal. Acho que esse é o último Scorpio mais forte. Olha lá, a vida dele tá 5 mil de life. Ó, essa batalha aqui, eu vou tomar um pau. O Scorpio dele tá 36, o meu tá 31. O Scorpio dele é infernal, que é ouro, tá vendo que em volta dele, tipo, tem ouro? É muito mais forte. Ele tem três cartas nele, tá level 22. Olha lá, pode ver lá, o coração, 5 mil. Ali deve, a caveira deve ser dano. Quatro, quase 4 mil. Mano, vai ser uma porradeira do caramba. Ah, o Scorpio dele já tá mais ou menos. Mais forte que o meu Scorpio ainda. Puta merda. Essa luta aqui eu já não sei não, hein. É, eu fiquei falando, nossa, tá muito forte, mano. Tá muito sem graça. Cabeça de. Ai, agora que você. Agora fodeu. Vai, Corinta. Ó, já tem que estar dando murro já, senão lascou. Ah, não. Puta. Meu Deus, agora lascou tudo. Ai. Meio. Nossa. Ah, meu, não acredito. Ela pegou ainda. Ele pegou ainda não. Ai. Eita, que mancada, velho. Fizeram tipo de um combo. Ele veio, soltou, aí ela soltou. Não tem problema não. Nossa. Nossa. Nossa, sangramento em mim ainda. Filha da. Nossa, velho. Ai, se eu não bater nele, lascou. Se eu não conseguir. Agora já era. Pensei que ia ser fácil. Ganhamos. Ganhamos, caramba. Tu falei que ia ser fácil. Ah, os caras todos em choque aí à toa. Para de bobeira. Foi mó fácil, mano. Nem suei aqui a camiseta. Foi tranquilão. Ó, subi pro level 31 ainda. Quem subiu pro level 31? Nem sei. Com o Gingin subiu pro level 31, eu acho. É. Reptil. Johnny Cage. Ermac. Mano do céu, ela vai tomar um cacete. Não vamos nada. Raptor tá level 13. Beleza. Como é modo online, acho que é tipo aleatório. Eu tô contra o clã dos caras, entendeu? Tipo, meu clã é tal, os caras me selecionam pro pancadão. Aí eles se ferram, entendeu? Porque meu trio aí é fenomenal. Todos eles são level diâmetro.
Acho que só a Sonya Blade tá level mais alto, assim, fora do normal. Fora do normal. Nossa, level 36, fora do normal. Eu nem sei o level máximo. Eu fiz o primeiro vídeo de primeiras impressões, mas agora tá, tipo, eu tô voltando agora com o modo online pra mostrar pra vocês. Nossa, que dó. Nossa. Nossa. Perdoa. Nossa. Nossa, filha da mãe. Você já vai tomar uma puxadona, que era um warrior. O clássico do Mortal Kombat, não tem... Filho da mãe. Que deu um soco no meu sangue, filho da mãe. Toma essa daqui, dá uma puxadinha. Agora tá um soco na cara. Soco na cara. Eita. Que é isso, meu cara tava apanhando, a pessoa tomou uma magia e bom, morri na hora. É só o que eu falei que tava ganhando aí, ó. Começou, tá vendo? Atordoou. Espancou. Sai daí. Ah, mano. Puta que lá merda, fiz caquinha. Ganhamos. Sobe. 100%. Vixe, Maria, cê é louco. Muito fácil. Muito fácil. Próximo. Queria muito esse Sub-Zero, cara. Nossa, meu. Puta que lá merda. Tudo de ouro, calma aí. Kung Lao, Kenshi, Sonya Blade. Beleza, tá level 27, 22, 21. Ó, se vocês compararem, olha a caveirinha. Olha as caveirinhas, ó. Do meu Scorpion é 3.393. 3.200 é minha Sonya Blade, é mais fortinha ali e tal. Os caras... Mano, olha a Sonya Blade dos caras. Tem 4.295 de... Vê que é isso. Vamos ver que caveira, porque eu fico... Cai ataque, isso mesmo. A potência dele é uma bosta. Recuperação tá uma merdinha. Recuperação de poder tá uma merdinha. Eu não tenho carta. Ah, não sei como é que libera. Pra mim até agora como é que libera é comprando cartas. Eu tenho 158 almas. Que vai me beneficiar. Eu sei que dá pra pegar e comprar. Os carinhas tem de 480 as almas e tal. Entendeu? Eu vou juntar o máximo de almas que eu puder pra comprar o último. Eu quero comprar o último Scorpion. O Scorpion, eu sou o meu personagem favorito no Sub-Zero ou Scorpion. Sub-Zero, as ideias. Tá bem loucão aqui. Ai, caramba, nossa, mano. Meu personagem favorito é o Scorpion Sub-Zero. Meu personagem favorito no Mortal Kombat é o Scorpion. Agora saiu certo. Vai. Toma. Vou ficar espancando até. Ah, ele defendeu no magia. Agora você já tá morto. Que é isso? O cara já chega e tá botando fogo em mim? Tá de brincadeira, ô. Ô, cachorrão. Ô, cachoeira. Você já vai tomar um pancadão, ninguém mandou. Você já chega achando que é alguém aqui, você é louco. Vai. Aprender a lembrar, hein? Entendeu? Piadinha. Vai, filho da mãe. 100%, beleza. Olha, nossa. Arregacei com a vida dela, na moral. Ela tá morta. Eu tenho medo dela dar um combo em mim e me matar. 92. Esses caras aí tá de brincadeira. Os caras teleportam. Tá. Tá de palhaçada comigo. Ai. Puta merda, quase. Ai, meu. Agora matei. Ah, mentira. Ele já... Mas não deve ter entendido. Os caras já chegam podendo bater. Vou tomar logo um cara morrer também. Que isso, mano? Que isso? Parou. Pra morrer. Filha... Parou, roubaram. Todo mundo viu que roubaram. Invocaram o demônio. No meio do jogo. Puta que lá merda. Olha lá, tá vendo? É pra ter a sétima, perdi no meio. Não deu pra ganhar. Ganhei 3 mil. Puta merda, não acredito nisso. Vamos fazer mais uma então, pessoal. Puta merda. Ah, mano, o que aconteceu ali? Vocês vão me explicar também. A vida full, ela tava com a vida inteira. Eu falei, tava até dando zoeira ali. De repente o cara invoca o Grugudum lá da morte. O cara vem com a foice e tuf, mata.
Tipo, vale bônus de uma vida. Isso não vale. Entendeu? Tô falando a verdade. Vamos fazer uma batalha aqui normal, então. Tem batalha rápida. Vou fazer batalha normal. Batalha de 3. Tô precisando de alma ainda, porque morreu. Miserável. Vamos lá. Pô, pessoal, pensei que eu consegui matar os 7. Sério, eu não falhado não, porque, meu... A minha vitória tava ganho o negócio. Aí o cara vem, solta o Vurgudum lá da morte, depois volta já vem e me mata de uma vez. Não dá pra entender. Não tinha nem mais vida eles. Ah, dá licença, mano. Depois eu vou jogar de novo aquela parte ali, só de novo. Vou jogar de 7 de novo depois. Toma uma surra aqui, ó. Ai, não defende mesmo, seu burro. Não defende o negócio? Ai, caramba. Eu soltei a defesa, meu. Nossa, eu tomei um Grogudum dele aí também que... Soltou a defesa, parça. Soltou a defesa, parça. Devia ter soltado a defesa. Ai, congelou, morri. Congelou, morri. Nossa! Nossa, deixa eu até morrer. Toma, vai tomar logo o poder dela, mas toma, puf. Consegui defender ali e tal. Ah, ganhamos uma. Você venceu. Tô meio chateado ainda, mano. Não consegui. Eu pensei que eu consegui batalha difícil lá, fatal, sei lá como que é o nome. Olha lá. Olha o cara que eu tenho que enfrentar. Tá de brincadeira, mano. Os caras me colocam um carinha mó ruim do outros clãs pra me enfrentar. É normal. O cara invocou lá o Kugurugudum, o Satanâmico, mano. Cê é louco. Satanâmico. Cê é louco. O cara já veio com aquela metade do corpo e passou a foice. E zerou a vida da Sonya Blade, meu. Quanto o cara bateu ali? 4 mil, 5 mil, não sei quanto ela tem de vida. Tá errado isso daí. Quem viu o vídeo aí pode explicar, meu, porque eu não entendi nada. Aí era o último especial do Kenji. Só falta. Aí o cara tava com a barrinha 3 full lá. Aí vai só. Também não é pra tanto assim também, meu. O Sub-Zero vai morrer já. Se pegar isso aqui, aí vai morrer. Uia, quase. Olha, o monjinho tá tirando, hein, velho. Vai zoando o monjinho aí. Vai tomar uma bica na cabeça. Olha. Acho que não vou nem trocar com isso. Acho que vou continuar com o Scorpion. Vou ver até onde o Scorpion chega. Os caras sem vida conseguem trocar no meio da... Olha, morri. Ó, vocês querem ver o segundo golpe do... Nem sei o nome desse cabrito aqui também. Vou soltar agora aqui, ó. Ah! Dá o pulo da garça. Não consigo nem bater muita porcentagem de dano, né? Só mais esse daqui. Ah, nem per... Nossa, meu Deus do céu. Eita! Eita! Morreu! Próximo. Não sei se vai sair no vídeo aí, mas tá passando um cara da quebra queixa e cocada caseira na rua. Beleza, última luta. Ah, esse Scorpion é muito foda, mano do céu. Você é louco, mano. É esse aqui que dá quebra queixa e cocada caseira aí, ó. Quebra queixa e cocada caseira. Aê. Eu nem vou cortar, pessoal. Tem que deixar a propaganda do cara aí, mano. Quem nunca passou na rua e um quebra-queixo cada caseira não tem. Não tem mordomia aí, ó. Nossa, tô espancando, já era. O sargento já foi pro saco já. Coitado, ó. Nossa! Dá pra ter mais um pouquinho de vida. Ó, Scorpion contra Scorpion. Meu Scorpion, Scorpion, Scorpion. Scorpion, get over here, get over here. Don't get over here nele. Tô só no soquinho, soquinho.
Olha na hora que bate, me dá mó special na cara. Parece que os caras têm fogo de artifício no rosto. Tá vendo lá? Peraí. Tá vendo? Meu, ele bateu quase 4 mil na bica, velho. Então. É apelão. Ele já atordoado. Puxou também, já era, morri. Que dó. 5.100 ela bateu. Caracas, velho. Ganhamos. Subiu pro level 12, nosso Scorpion. Então, pessoal, hoje eu trouxe pra vocês o modo online. Lutar online. Tive uma derrota aqui, tal. Vocês perceberam como é que foi a derrota? Cadê? Que é isso aqui? Ah, como é que foi minha derrota? Beleza. Foi esse trio aqui, filha da mãe, que me derrotou. Foi esse trio, filha da mãe. Infelizmente, a gente foi derrotado. Vocês viram como é que foi? Ah! Aqui mostra as facções que eu tô enfrentando, tá vendo? As facções lá, os clãs aí, ó. Facções, né? Tá vendo? Ó, uma vitória na guerra. Mentira. Olha lá. Olha lá, olha lá. Então é isso aí, pessoal. Trouxe pra vocês hoje Guerra de Facções. Então vamos ficar por aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, dá aquele joinha, se inscreve no canal, entendeu? Dá as sugestões, pode falar à vontade. Nós só que der nos comentários, nós troca aquela ideia da hora para Cantum, entendeu? E infelizmente tive uma derrota aí no meio da batalha, mas é isso mesmo, entendeu? E esse é o modo online do Mortal Kombat X pro Android. Pra iOS também deve ter, é pra smartphone. E é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Tudo de melhor pra vocês sempre. Que Deus abençoe vocês. Tudo pra vocês na sua vida. Tudo certo. Amém. Não é verdade? Então, falou, fui e até mais. E esse é o modo online do Mortal Kombat X pro Android. Pra iOS também deve ter, é pra smartphone. E é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Tudo de melhor pra vocês sempre. Que Deus abençoe vocês. Tudo pra vocês na sua vida. Tudo certo. Amém. Não é verdade? Então, falou, fui e até mais.